faz barulho. Comunicou o Renato para estar vindo. Renato, a gente nunca veio aqui nessa fazenda. Renato não faz serviço aqui, mas porém Renato veio fazer análise. O que que está acontecendo? Por que que esse animal está mancando? Então vamos lá, né? Pelo jeito caminhado ele já tinha comunicado comigo. Talvez uma possível broca, né? Pelo jeito pisado, né? Vamos estar olhando aqui, vamos fazer a limpeza do casco e ver que nós encontra aqui. Sei, galera. Tudo pode acontecer, pode ser. Houve casos aí que já animal já pisou em objetos. A maioria dos casos normalmente é broca. Tem broca aí que é muito complicado. Tem broca que tá bem inflamada, né, Renato? Não foi como foi aquele caso que vazou, que foi longe. Pessoal, então vamos ver aqui o que o Renato vai encontrar de surpresa. O Fajá tá com olhar de si. Esse fundo aqui. Também tá muito. Sentiu mais nessa região, né? É, sentiu aqui, né? Os dois tem um rachado, então já vamos ver aqui. Pode ser por conta da bactéria, dos fungos, né? Bactéria. Pode ser pedra que perfurou. Olha lá, saindo um pusinho bem leve ali, ó. Ó. Olha isso, começou. Ei, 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 ei. Só vazar ali a secreção. Ei, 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 ei. Verão, já saiu um pus, ó. Então é uma lesão que teve dentro do casco, né? Por conta da bactéria ou do fungo, né? Assim, a gente fala bactéria, então cria um fungo, mas vem bactéria, né? E ela criou um pus, né? Um abscesso dentro do casco. Isso é muito dolorido. Essa dor que ela sente aqui. O cheiro.
tá ruim de perfurar sem tá machucando ela. Bastante alicerce, né? Até faz barulho. Vivo. O Renato está jogando em uma água oxigenada para limpar. Ele insere ali com uma seringa. Ele está penetrando bem no interior do casco. É que aqui acaba sendo um caso um pouquinho diferente do outro, né? Não tão simples igual o outro. Aqui é um que nós vazou bastante abscesso, né? Daquela égua preta. Um vídeo que bastante pessoa assistiu. E deu mais aberta, tá mais grave, né? Acaba sendo mais fácil para fazer a limpeza. Essa aqui tá menos, bem menos grave, né? Vai ficar um pouco mais difícil. Pode ver que começa a sangrar um pouco em volta, ó. Coisinha mínima. Mas quando tá assim, eu não gosto de tentar muito, né? Porque daí acaba fudendo um pouco do casco. Agride demais, né? É. O casco aí nesse caso. Mas ela já tá até vazando, né? Então já abrimos um buraco aqui. Esperar uns 2-3 dias, medicar. Esperar uns 2-3 dias. Acredito que ela volta aí o normal dela. A vida normal dela aí. Pode ver, já tá pisando, ó. Já não tava pisando antes, ó. Verdade. Já tá pisando. Puxa um pouco, já vamos ver.